Muito obrigado, Sra. Presidente. Eu creio que, se dúvidas existissem, a intervenção do deputado João Almeida deu um claro reconhecimento da maioria de que, de facto, as alterações propostas pelos dois partidos vão muito para além do expurgo das inconstitucionalidades detectadas. Ficou bem claro, não é uma questão de pura intenção de tentar expurgar a inconstitucionalidade, é declaradamente, reconhecidamente, uma intenção de mudar de fundo um decreto da Assembleia. Ora, essa mudança, de facto, neste processo de debate em plenário, acaba por ser passar gato por lebre, porque em nome do expurgo das inconstitucionalidades fazem-se um conjunto de alterações bastante mais profundas em matérias que não têm nada a ver. Basta ler detalhadamente as propostas de alteração e alguns dos exemplos que já foram dados são largamente acompanhados por outros e demonstram que não há nenhuma tentativa que não esta concreta. A maioria decidiu rever o decreto que apresentou, tendo, e esta é uma interpretação política, até uma tentativa de ir mais longe no ataque aos trabalhadores da administração pública, mas nem é sobre isso que estamos aqui a discutir, Sra. Presidente. Estamos a discutir o processo. E quanto ao processo, está errado porque vai muito para além daquilo que deveria ser permitido. Assim sendo, o espaço de onde deve ser discutida a especialidade de uma matéria desta, que é uma novidade legislativa, é matéria nova, é a Comissão de Orçamento e Finanças. Eu queria acrescentar um argumento apenas para colocar em contraponto aquilo que foi dito pelo deputado João Almeida. Não tem nada a ver com a capacidade ou não dos partidos da oposição apresentarem propostas de alteração. Não tem nada a ver com isso. Tem a ver apenas e só com o cumprimento do debate em especialidade necessário para uma matéria com esta gravidade e com esta profundidade. Ora, de outra forma, estará a maioria a impor essa sua vontade pelo número, mas não pela razão disso.